ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Polícia detona explosivos deixados por criminosos em caixa eletrônico durante tentativa de arrombamento. Dois crimes que podem ter relação, homens são assassinados no Puraquequara e no Tarumã. Por volta de uma hora da tarde, foram ouvidos disparos de arma de fogo e logo depois encontraram o homem ainda não identificado, morto na beira do ramal. Corpo de menino de 12 anos, vítima de jacaré, encontrado por moradores e enterrado em Iranduba. Cheia no Alto Solimões, faz Prefeitura de Tabatinga decretar situação de emergência. Alta no preço dos remédios leva consumidores às farmácias populares em busca de economia. E reajuste no preço do pão em Manaus pode chegar a 15%. O Jornal em Tempo desta terça-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. A polícia detonou hoje pela manhã explosivos que criminosos deixaram em um caixa eletrônico durante uma tentativa de arrombamento. Foi na Compensa, zona oeste da capital. Era cedo quando os policiais do grupamento de manejo de artefatos explosivos isolaram a área. Logo depois, a bomba foi detonada. Na ação, os policiais manejaram o artefato com a ajuda de um braço mecânico e roupa especializada. Nós chegamos no local, localizamos o artefato explosivo, fizemos a remoção para uma área segura e fizemos o seu desmantelamento mediante contracarga explosiva. Os explosivos detonados pertenciam a assaltantes de caixas eletrônicos que abandonaram o artefato depois de uma tentativa de assalto frustrada. Segundo informações da polícia, era ainda de madrugada quando os assaltantes entraram na panificadora. Eles quebraram este vidro lateral para ter acesso ao local. Lá dentro, eles tentavam explodir o caixa eletrônico 24 horas, mas na hora da ação, o explosivo falhou. A panificadora foi fechada. Policiais da Delegacia de Roubos e Furtos fizeram a perícia no local. Na área, existem dois caixas 24 horas. Agora, eles são motivo de preocupação por aqui. Acho que não se deveria ter dois caixas eletrônicos de distância em dois pontos comerciais de 7 metros um para o outro, que aqui é a metragem, de 7 metros um para o outro. Eu moro no meio dessas duas bombas. Aqui é, né? E na noite dessa segunda-feira, um advogado foi executado na zona centro-sul de Manaus. Marcelo Augusto Andrade Chaves, de 42 anos, foi morto com um tiro na cabeça no conjunto Shangri-La, na zona centro-sul de Manaus. De acordo com a polícia, o advogado chegava à casa da namorada no carro dele quando foi surpreendido por dois homens que estavam em um veículo modelo Corsa. Um dos bandidos desceu e fez o disparo. Marcelo foi atingido na cabeça. Em seguida, os assassinos fugiram. Em depoimento, a namorada de Marcelo informou que não presenciou o homicídio. O caso deve ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Imagens de uma câmera de segurança podem ajudar nas investigações. E por volta das 11 da manhã de hoje, um homem foi assassinado com 7 tiros na estrada do Tarumã, no oeste de Manaus. Trabalhadores da área viram quando duas pessoas desceram de um carro, jogaram a vítima e atiraram. Os policiais encontraram próximo ao corpo cápsulas de pistola PT-40. Até o momento, nem a vítima e nem os suspeitos foram identificados. Pois é, e agora à tarde um outro corpo foi encontrado no Puraquequara. A polícia investiga a possível relação com esse caso que nós mostramos agora há pouco. Não é isso, Amaral Augusto? É isso mesmo, Marcela. O corpo foi encontrado nessa região aqui do Puraquequara, zona leste da capital, no ramal do Gaúcho. Por volta de uma hora da tarde, foram ouvidos disparos de arma de fogo e logo depois encontraram o homem ainda não identificado, morto na beira do ramal. Havia também várias cápsulas de pistola ao lado do corpo, que estava com muitas perfurações de arma de fogo, inclusive no rosto. Segundo a Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros, tudo leva a crer que o crime tenha sido mais uma execução. Um carro supostamente utilizado pelos bandidos também foi apreendido aqui nas proximidades. A polícia acredita que este caso tenha ligação com outro homicídio registrado no Tarumã, zona oeste da capital. Amaral Augusto para o Jornal em Tempo. Obrigada, Amaral.
A seguir, cheia faz Tabatinga decretar situação de emergência. E ainda, corpo de menino atacado por jacaré encontrado por moradores de Iranduba. Já, já.